Não acho espaço nenhum se eu pegar um dinheiro, ele vai ficando no bolso até eu gastar tudo. Mesmo na área da música, que tento prosperar, não encontro meios para começar a dar um salto de vez. Pedro Paulo, vou te dar uma dica, uma orientação que é uma das orientações que faz com que várias pessoas comecem, consigam começar a investir fielmente e ter disciplina todo santo mês. E é uma das dicas, só uma das dicas que eu dou no curso SA2X, que é um presente que eu estou dando para os alunos dessa turma do programa Investidor Sempre em Alta. O que que tu tem que fazer quando tu vai investir o teu dinheiro? Tu tomou tua decisão, tu tem que encarar o investimento como um boleto. Por quê? Quando tu tem um boleto para pagar, tu tem um compromisso. Então tu vai pegar aquele boleto e tu vai pagar. Poxa, eu tenho que pagar água, eu tenho que pagar luz, senão eu vou cortar minha água, vou cortar minha luz. Certo? Tu tem que encarar o teu investimento da mesma maneira. E o primeiro boleto que tu paga tem que ser o boleto para ti mesmo. Quem é a pessoa mais importante da tua vida? É tu mesmo. Não é minha esposa, meus filhos, não. É tu mesmo. Porque sem ti eles vão ficar desamparados. Então tu tem que te dar esse grau de importância acima do nível que tu dá do grau de importância para as contas de água, para a conta de luz, para a conta da internet, para seja qual conta for. Ah, eu não tenho, eu tenho medo de ficar sem dinheiro até o fim do mês. Tu não vai ficar sem dinheiro. Se tu precisar, tu vai fazer renda extra, tu vai dar um jeito. Mas tu tem que te colocar como prioridade. A partir do momento que tu te coloca como prioridade, o primeiro boleto que tu paga é para ti mesmo, aí sim tu consegue ter a disciplina necessária, porque agora tu tem uma regra, tu tem um compromisso contigo mesmo. Tu vai encarar aquilo como uma conta para pagar, senão vão cortar tua luz, vão cortar tua água. Entende? Então o primeiro boleto que tu paga é para ti mesmo. A partir do momento que tu começar a fazer isso, aí tu vai ter disciplina necessária e suficiente para ir lá investir todo mês.